E aí, pessoal, tudo bem? Como prometido, eu vim trazer um vídeo de música, onde eu vou fazer... Na verdade, eu vou fazer um karaokê. Que vergonha. Bom, pra quem não tá entendendo, lá nos vídeos de mudanças no canal, eu ia usar aquela voz lá de corretor, não sei. Mas nos vídeos de música, eu ia usar minha voz normal, então... E aqui estou eu! Então dá like pra você não perder nenhuma notificação e bora pro karaokê! Lembrando que a música não é minha, a autora da música vai estar aí na descrição. Oh my god! Considerava um monstro na minha infância. Não era igual às outras crianças. Carrega uma força sobre-humana. Entre todos vinha a concordância. O tempo passava e nada mudava. Obrigada a não ser o meu próprio eu. Me casar não dava, era rejeitada. Isso tudo resultou em todo meu breu. Me tornei uma hashira. Concentrei em respirar. Almas que não se foram, eu vou salvar. Não se engane pelo semblante, onde vou decapitar. E lá do anão, seu coração vai aquecer assim que eu respirar. E aonde eu for, seu final vou conceder. Destino cará. Qualquer perigo imposto na minha frente, como chicote vai exterminar. No fundo do poço eu peço que me enfrente. Estou disposta a me sacrificar. Ah, ah, ah. Quantos demônios eu já enfrentei, sempre cuidei daqui por ser meu grande lá. Por muito trem eu aprendi que cicatrizes internas não posso curar. Inúmeras vezes me repreendi buscando forças pra conseguir levantar. Toda essa experiência que eu ganhei resultou no significado de amar. Mesmo sendo amor, onis eu decapitei. São seis formas que me levam ao final. E a marca do caçador eu ativei. Passei muita vergonha na internet, não aguento mais. Tchau! Passamos pela era do gelo, a praga e duas guerras mundiais. Mas agora enfrentamos o fim, com computadores nas mãos de boçais. Sinta o fim chegando, com a burrice em hashtag aumentando. Estão online a noite toda, como fantoches do Big Brother. Abrindo mão da privacidade, clicando em tudo que é bobagem. Sinta o fim chegando, com a burrice em hashtag aumentando.